Estrela de luz que me conduz. Estrela que me faz sonhar. Tá pronto? Agora melhorou. Que me conduz. Estrela que me faz sonhar. Vamos com a gente, então. Sonhar não custa nada. Fácil te esquecer. Eu pensei que nunca mais ia me ver. Infelizmente eu descobri, não é assim. E então eu descobri, amo você. Pra continuar vivendo assim, eu preciso de você, do seu amor. Eu te amo e te quero só pra mim. Você tem que entender que eu errei. Sem você eu não sou nada, não pensei. Outra vez, meu coração te procura.
falta você, minha fina. Vem viajar no meu corpo, traga os sonhos meus. Mas se falta meu sorriso, pelo amor de Deus. Apaixonado, aborrecido, coração magoado. Mas não tem jeito, eu quero ter você. Estou perdido de amor, estou de mal com o mundo. Obsessão, amor de vagabundo. Mas não tem jeito, eu quero ter você. Preciso de você. Preciso de você aqui. Agora eu sou seu dependente, coração carente, vai me enlouquecer. Preciso de você.
te conhecer. É meu desatino de tanto querer. A vontade louca que é de mergulhar essa sua boca e me entregar, entregar assim. Esse amor incerto, ver você tão perto, faz enlouquecer.
vexame, gasto que não pode. Faz o que não deve, escreve sem ler. Quem ama esquece a chave quando bate a porta. Quem ama fecha os olhos, reza e manda ver. A gente pula a montanha, mão e cumbuca. Se a vista vai a luta, faz acontecer. Castigo de quem ama, dama, dama, chuta. Expõe a mão com passo para proteger. Estrela de luz que me conduz, estrela que me faz sonhar. O
Jesus.
Vai dizer o que é que eu tenho que fazer. E nem vai encostar um dedo em mim sem eu querer. Destinos são marcados pela cobiça. Aquela terra vai ser nossa. Se não for por bem, vai ser por mal. Pela culpa. O que eu sinto pelo senhor não pode ser pecado. E pelo medo. Se você sabe de alguma coisa e ficou calada, vai se ver comigo. Memorial de Maria Moura. De segunda a sexta, 11h45 da noite, aqui no Viva. Você procura um programa intelectual. Eu sou uma mulher adulta, resolvida, tenho 5 anos de hemodiálise freudiana. Com metodologia científica. E o melhor da psicodinâmica familiar. A culpa dessa confusão toda é sua, seu cafajeste. Este homem ainda vai acabar matando todos nós. Definitivamente, este não é o lugar. Mas se você quer dar boas gargalhadas, sai de baixo, de segunda a sexta, 9 da noite, no Viva. Apoio novo creme dental Oral-B Pro Saúde. Compare e troque você também. E novo Omo, com o poder das partículas de extra limpeza. Cenário, ensaios, script, erros, gravação, figurino, figurante, dublê, beijo técnico, personagens, atores, produção, ficção. Ele começou devagar, de repente começou a acelerar e foi tudo. A vida por trás das câmeras não é fácil. Então, prepara o vídeo. Mas para a gente é um programão. Vou te falar um negócio, tá quentíssimo. Olha, André, né? Tá pegando fogo mesmo. De segunda a sexta, 7h30 da noite, os bastidores da televisão no Video Show. Apoio Novex, tratamento profissional para cada transformação da sua vida. Aqui todo dia e o dia todo é horário nobre. Porque o Viva tem os campeões de audiência em toda a programação. As manhãs são do jeito que a sua família gosta, com diversão à vontade. Ulala! As tardes são do jeito que você quer, com programas e novelas que marcaram nossas vidas. Se depender de mim, a gente não vai brigar nunca. E as noites também são do seu jeito. Com filmes dublados e as séries inesquecíveis da TV brasileira. Tudo, imagina. Viva, a companhia perfeita a qualquer hora do dia. Estrela de luz que me conduz. Estrela que me faz sonhar. Com vocês, só pra deixar vocês de bronca. Agora, meu Brasil, no som Brasil, só pra contrariar. Se chama amor. Tomou conta do meu ser.
a pouco já estou ficando louco. É uma saudade imensa que partiu meu coração. É a dor mais funda que a pessoa pode ter. É um vírus que se pega com mil fantasias. Um simples toque de olhar. Me sinto tão carente, consequência desta dor. Não tem dia e nem tem hora pra acabar. Aí eu me afogo num copo de cerveja. Nela esteja a minha solução. Então eu chego em casa todo dia embriagado. Sem você, e só tem de paixão.
ardeira chama da nossa paixão. E me entregar do jeito que eu sempre quis, meu coração. Foi tão bom te conhecer, e ver chegar ao fim de sempre penar. Da força desse amor, vou acreditar. Só quero te responder, fazer a ardeira chama da nossa paixão. E me entregar do jeito que eu sempre quis, meu coração. Vira passado, só não resta a solução. Anda. A gente tem greco, vem do careca. Muita saudade que nos invade. Esse amor sua luz dá pra ser. Mas a verdade foi no papai. O detalhe pra você, pra você. Chico Anísio diverte muita gente. Quem está aí falando de mim? Vários Chicos divertem muito mais. Agora eu sou hétero, machão, espadão. Olha o muco, olha o muco. O animal que urra é o leão. O animal que ladra, ladrão. Impressionante. Chico Total. Que maravilha. Todo domingo, 11 da noite. E também sábado, 3 da tarde, aqui no Viva. Ana Maria Braga apresenta o programa. Eu começo. Ela faz entrevistas, ensina receitas, mostra reportagens. Ana Maria. E recebe convidados muito especiais. E vão falar de mim? Claro que vamos, louro. Tudo isso na companhia de um papagaio muito metido. Como assim? E modesto. Vai sobrar pra mim essa história. Mais você, de segunda a sexta, 6 da tarde, aqui no Viva. Apoio Cacau Show. Invente qualquer coisa para provar. Sedex, entrega em todo o Brasil. Mandou, chegou. E Mater Skin, uma declaração de amor para o seu bebê. Galãs e vilões concordam. Diz. Apresentadores e estrelas também. Olha, amei. Até os inesquecíveis personagens já sabem. Que o Viva é um sucesso. Você já disse isso mais mil vezes. Porque é do seu jeito. Apoio Novex, tratamento profissional para cada transformação da sua vida. Glade Sense Spray, perfuma quando necessário, sem desperdício. E Mastercard, dividir um sorriso não tem preço. Patrícia Pilar e Eva Vilma são duas médicas. Marta Correia Lopes. Cristina Brandão. Enfrentando o dia a dia de uma clínica. Eu dirijo uma clínica que atende exclusivamente mulheres. Lutando para ajudar suas pacientes. O que é com o meu rosto? Suas mãos. Eu caí na escada, doutora Marta. Eu não posso ter um bebê aqui. Confia em mim. Confia. Os problemas do corpo e da alma feminina. Se eu, como médica, não posso ajudar, sirvo pra quê? Mulher, de segunda a sexta, 8h15 da noite, no Viva. She was it. She's worth everything. What would you do to hold your wife again? Would you kill? I would kill them all. He defied death. It will end one day. And we will be reunited. Daqui a pouco, Sexo Frágil. Estrela de luz que me conduz. Estrela que me faz sonhar. Com vocês, então, eles. Pena Branca e Chavantinho. Com José de Camargo e Luciano. Sem saber quanto.
Forja no trigo milagre do pão e se fatá de pão. Esse para a cana, recolher a garapa da cana, roupa da cana, doçura do mel, se lambuzar de mel. Yeah.